Thank you.
Olha, do Michel, está bem, pá. Tá vendo? Eu coloquei pra ver. I was on a crazy path, listening to the sound of my heart.
Como vocês brincaram, vocês não os querem. Elas dizem que não sabem se eu perguntasse aqui mas não se fazem. Não é para fazer os cestos. Os cestos têm aqui para... Eu disse que tivesse um dia. O quê? Tu és uma menina ou um menino?
pais utilizaram quando crianças. Desta ação foi, houve participação das escolas de São Mateus, de São Geraldo, da Quinta dos Pretos, de Penalfãs, Escola das Laranjas, Escola Primária número 1, 2 e 3. Verificamos que a ação Vamos Construir um Brinquedo fez com que os pais e crianças e professores dialogassem sobre a importância do brinquedo no desenvolvimento da criança. Houve momentos de reflexão, de diálogo. Durante o tempo em que a ação decorreu, várias foram as questões levantadas sobre os materiais utilizados na construção dos brinquedos, sobre os brinquedos que são utilizados agora e sobre os brinquedos que eram utilizados, portanto, no tempo dos nossos pais. Esta exposição agora montada aqui na Sociedade Carquerista foi enquadrada com este pequeno texto. Eu brinco, tu brincastes, nós brincamos, ao peão, ao arco e ao botão. Brinquedos que recordam o afeto de quem teve o prazer de brincar, de sonhar, de realizar. Brinquedos feitos pelas crianças de ontem para os filhos de hoje. Brinquedos que unem duas gerações. Thank you.
Thank you.
extremamente interessante, porque para além de termos criado os brinquedos do tempo dos nossos pais, a ação Vamos Construir um Brinquedo animou as escolas primárias. Professores e alunos conversaram sobre os brinquedos. As crianças levantaram esta questão do brinquedo em casa e levaram os pais e, quem sabe, os avós e tios a fazer o brinquedo da sua época. Assim, verificamos a ternura posta na confecção dos objetos, que são realmente de uma riqueza enorme. Animou uma das coletividades de Montemor, a Sociedade Carlista, e proporcionou a todos quantos visitaram esta exposição momentos de alegria. Quem não gosta de recordar os brinquedos da sua infância? Depois deste trabalho concluído, algumas inquietações se levantaram. E agora, que fazer a estes objetos? Como divulgar esta ação? Muitos destes brinquedos, pelos materiais usados e, sobretudo, pelo tempo que havia para os fazer, retratam a história e o tempo de brincar de gerações passadas, mas recentes. Como preservar estes brinquedos, que a minha geração já não faz, e sobretudo com esta forma e com esta concepção? Nós que nos envolvemos nesta ação, cabe-nos a responsabilidade de cuidar destes objetos como património da Terra. Sabemos que há outras entidades que têm alguns brinquedos, refiro-me ao Convento de São Domingos, os Amigos de Montemor e o Ciclo Preparatório. Penso que é a altura de conversarmos sobre o que temos e como organizarmos o Museu do Brinquedo em Montemor, onde estes brinquedos possam ter o seu lugar. Para todos os fins. A Sapataria Progresso de Carlos António Ferreira do Rosário, se Montemor,
Restaurante Sampaio. Um símbolo. Macedo e Filhos Limitada, uma firma que rapidamente se impôs com a alta qualidade dos seus produtos. Deixa das melhores procedências, carnes das mais reputadas regiões, concessionário das Lagoas. Estamos à sua espera na Rua de Vinhos, nos 34 e 36. Próximo, aqui em Montemor, na Avenida Carro Coutinho. Thank you.
É Ricardo Quim? Romeiras.